Quer me ajudar a pegar uma aqui? Ó? Senhores, pedimos por gentileza que desliguem seus telefones celulares, pois vamos dar início à cerimônia. É bastante apropriado no momento que vivemos. Tratar da conjuntura atual, porque não se pode falar de defesa do país, missão das Forças Armadas, sem uma visão de conjuntura. O fazer do juiz e justiça, não oprimindo a ninguém, tornando ao seu devedor o seu penhor, não roubando, dando seu pão ao faminto e cobrindo ao nu com vestes,